eu joguei a Magic Fairy 2.0, porque atualizou. Deixa seu like, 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 pop, é. Então, abri o vídeo. Que ele é um jogo que eu gravei faz tempo. Nem tinha essas salas aqui, esse monte de lugar que tem agora. Então, e agora também temos missões. Pra gente conseguir mais transformações além do Enchantix e do Magic Winks. Aí também temos a roupinha da temporada 4, temporada 2 e 3. Olha que bonitinho. A Bloom da temporada... Acho que é 2 e 3 essa. Muito cut. Então, a gente vai testar a maioria das transformações. E já vai deixando seu like se vocês querem mais vídeos desse jogo. E já vão deixando outras indicações aí nos comentários. Então, ó, temos esses aqui de heroínas. Professores. Eu não entendi porque que o Sky tá aqui, mas tudo bem. E os vilões. Então, vamos primeiro nas heroínas, como sempre, né? E dessa vez, eu não vou começar pela Blue. Haha. É diferente, Belinha. Eu vou começar pela Roxy. Olha que linda. Olha que roxinho fofo. Olha o cabelinho. Tá brilhando, hein? A roupinha também muito fofa. Adorei. Então, ó, bora transformar em Enchantix. Então, fica a transformação. Olha só, Pops. Uau! Que linda. Vamos ver o que tem aqui. Então, olha só. Olha que coisa linda. Aqui, ó, que tá mais escurinho, dá pra destacar bem, ó. Adorei! Eita! Clareou. Ah, a irmã da Bloom. Como que ela conseguiu? Acho que é por missão, hein? Ah, Daphne. Missão... Ai... A gente vai ter que fazer uma nesse vídeo, hein, Pops? Agora, vamos pegar... A... Paragonda. Nossa, deu branco, gente. Faz um tempinho que eu não assisto, na verdade. E vocês, ainda assistem Winx? Coloque nos comentários. Olha só, que bonito. Nossa, parece uma bolha de chiclete. Belly! A sainha, muito bonitinha, gostei. Vamos lá pra fora? Vamos. Olha lá! O lado de fora, só que tá de noite, né? Tem os banquinhos, tem o poço. Isso, tem uma Bloom parada aqui. Ai, tem como a gente ir pra Gardênia! A cidade da Bloom! Então, pera, vamos transformar na Flora pra isso. Ai, que bonitinha a Flora, gente! Vamos ver as roupinhas. Que linda! Mas eu vou ficar com a 1 mesmo. Oita! Não, pera aí, que ela não tem Enchantix. Enchantix, que língua é essa? Como assim? Acho que tem que pegar então essa aqui, ó, pra eu transformar no Enchantix. Então fica a transformação! Viram, gente? Teve até uma rosa. É de papel. Olha que linda. Tava meio bugadinho, gente. Tem o Enchantix, sim. Olha que lindo o cabelo, ó. Uau! E tem o pó mágico. Enchantix. Uau, Enchantix. Pó mágico. Poder máximo, potência máxima, poderes, pó mágico, poder, Enchantix. Tananana. Ai, gente, amo essa musiquinha. Então, vamos para a Gardênia ou a gente faz missão? Vamos fazer missão. Aí, se vocês quiserem mais vídeos desse jogo, eu vou para a Gardênia. Vamos fazer Charmix?
Ah, tem português, ó. Tem inglês, tem... É russo, né? Russo e português, ó. Gostei da variedade, tá? Você tem que encontrar um cristal Charmix. O cristal está perto da torre... Hood? Isso. Deve ser dos especialistas ou do mal ali. Se você encontrar o cristal, você tem que clicar nele, então você terá Charmix. Ah, não é tão difícil, não. Vamos lá, gente. Tem como voar? Não, a gente vai ter que pegar uma que voe, né? Pelo amor. Então vamos transformar aqui rapidinho na Bloom. E fique com a transformação. Pera aí, que tinha um botão aqui embaixo. Vocês viram também? Não, pera, calma aí. Oh! Uau! É uma skin secreta. Que ela só aparece uma vez que você clica. Oh! Vocês sabem quem que é essa? Não. É a Bloom do filme da vida real Fate Wing Saga. Oh! Vocês já assistiram? Não, porque não é pra minha idade. É, se eu não me engano, pra cima de 14. Mas quando tiver acima de 14, eu gostaria de assistir. Vamos ver, né? Mas, bom, ela é muito linda. Parece a... Como que chama? A... Deu branco! Aquela heroína vermelha ruiva também. Não é a Viúva Negra. É a... Começa com W. É... Gente do... Coloquem nos comentários. Mas muito linda. Adorei. Tem como transformar? Oh! Oh! Uau! Olha! Aí sim, hein? Gostei dessa skin secreta. E vocês, Pops? Tomara que ela voe, né? Pra gente ir lá na torre e olhar assim de cima. Ah, mas eu vou achar esse cristal. É só um cristalzinho, gente. Tem que achar, né? Ah, pronto. Não transformou. Ué, gente. Tá bom, não transforma, vai. Então fique com a transformação aí da Bloom. Ah, essa aqui voa, gente. Olha lá. Uma caverna. Será que é do Walter? Vamos ver. Perto da torre. Que isso? Tem outra caverna aqui. Essa aqui acho que é daquele vilão que parece uma formiga lá. Que eu esqueci o nome. É, são as casas das... Das companheirinhas das Winx. Eita, mas eu não vou desfocar na missão, porque senão... Então, ó, vai ter um monte de vídeo esse jogo. Se preparem. Já pode pegar uma pipoquinha. Agora o difícil vai ser esse cristal. Opa. Vocês estão vendo? 5, 4, 3, 2, 1. Que isso? É isso, não é? Não? Ué? Como assim? Gente, não é possível. Nossa, até o reino das sereias? Nossa, é completo, hein? Eu lembro desse episódio que tem os prisioneiros lá que atacam o reino da Ish e tal, os irmãos dela. É legal. Que isso? Agora tá amanhecendo e a gente consegue enxergar melhor. Mas não é brilhante? Sabia que não ia ser fácil, né? Deixa eu ler de novo. Deve estar por trás, mas eu acho que é aquilo, gente. Será que tá bugado? Vamos ver outra missão, vai. Believix. Você deve primeiro na floresta, fora da Alfia. Teletransporte pra Gardênia. Encontre o pet shop e você tem que ir na Roxy. Clique no doador. Ai, Pops. Então vamos pra Gardênia. É difícil essa vida de procurador, né? Ah, não vai pro outro mapa, que bom. Demora menos. Olha que bonitinha, Gardênia. Agora tem que achar o pet shop. É esse aqui, ó. Ha! Tem que ir até a Roxy. Vamos lá. Pegar a Bad. Ai, já vou conseguir o Believix. Os doguinhos. Pronto? Consegui. Então fique com a transformação Believix da Musa, belinha. Da Musa. Believix. Believe.
música. Que música. Adorei, tava até dançando. Então, Pops, o vídeo vai ficando por aqui, mas se você assistiu o vídeo até aqui, eu tenho um desafio. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta a hashtag peixe, que tá aqui no aquário. Hashtag peixe. Mas em 2, 3, 4. E tchau! Me sobra de vocês. Tchau pra esse vídeo. Mua! Não se esqueçam de comentar dicas desse jogo, de como eu completar essas missões e desses lugares aí escondidinhos.